Bom dia. Tá bonito, pode ir que tá bonito, tô te falando. Tá chique, tá bonito. Pode ir que tá bonito, mano. Se quiser dividir no dia hoje, eu pergunto pra você, tá certo? Disso. É melhor ele assim também, né? Não, eu acho não, é melhor, né? Não adianta você passar pela boca e chegar aqui, a culpa não é nossa. Ah, você que passou a medida errada. É. É isso. Mas é melhor fazer isso, amor. Sim, então, por isso que ele vai vir cachorro. É. Então, sabe.
Som. Tá todo bloqueado. E aí eles dividem ali a faixa, as faixas, né? Em sentido. A gastritinha está pegando fogo. Não, quando você estiver bem, eu tenho, mas preciso de uma maratona, Silvia. Ela não vai começar agora, você vai entrar. Nossa, legal. Hello, hello, ladies and gentlemen! Aqui quem fala é Vinícius Copo Júnior. Eu tô muito entusiasmado, porque estamos no mês de agosto, o melhor mês de sempre. E galerinha, as promoções que nós vamos estar lançando aqui pro mês de agosto estão simplesmente maravilhosas. Estamos no momento de aproveitar todas. Promoção do volume incremental. Como assim? Como é que eu posso me qualificar para essa promoção? Eu tenho que ser um supervisor e acima. Eu sendo um supervisor, se eu, no meu, nesses próximos 5 meses, que é agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro, eu aumentar, incrementar 2.500 pontos a mais do que eu fiz
No meu volume base, ladies and gentlemen, eu já vou ganhar um prêmio. E tem mais. E um novo distribuidor, um distribuidor que ainda não é supervisor. Como é que funciona? Se ele virar supervisor, supervisor, ladies and gentlemen, agora, nesse período, basta ele incrementar 2.500 pontos, porque a base dele era zero. Ok? Quando é que é o volume da base? O volume da base é de março, abril, maio, junho, julho. Os últimos 5 meses que antecederam a essa promoção. Cara, melzinho na chupeta, porque se eu tô focado, se eu tô trabalhando lá para fazer os 4 consultores sênios, os 2 novos supervisores, é bem provável que eu já tô incrementando aí 2.500 pontos a mais. E o que que vai ganhar? Vai ganhar nada mais, nada menos do que esse. Olha só que lindo esse kit digital influencer, do jeito que tem que ser. Cara, e não é um qualquer um, não. É um que é aquele que tem lá as cores lá para você fazer, por exemplo, uma iluminação perfeita durante o dia, uma iluminação para você usar durante a tarde, uma iluminação... Ah, cara, é muito maneiro. Olha só, ainda mais, além de tudo, chiquérrimo, né? Porque tá personalizado com a Herbalife do jeito que tem que ser. E para terminar, nós temos a promoção do CRM. O que é CRM, Vinícius? CRM é Customer Relationship Management. O que é isso? O que é isso? É nada mais é do que um relacionamento, né, de clientes. E o que acontece? Cara, as maiores potências em termos de digital do mundo, dos negócios online do mundo, um dos fortes dele, um dos negócios fortes deles é o relacionamento com o cliente, é o acompanhamento de cliente, levando isso para o próximo nível através de CRM, que é uma técnica que se aprende, né? Por exemplo, a Magalu, Magazine Luiza aqui no Brasil, né? Nós temos a Amazon nos Estados Unidos, e o que acontece? Nós vamos ter um dos maiores treinadores que vai estar dando treinamento para todo mundo que quiser aprender como aprender CRM, implementar dentro do seu negócio. E para quem que vai ser? Para todo mundo que fizer o aumento, não tem a base que eu falei que tem que incrementar 2.500 pontos? Basta você incrementar 40% de aumento nos 2 primeiros meses, agosto e setembro. Isto é, muito foco em agosto e setembro. Olha um exemplo, vou dar um exemplo aqui. Se uma pessoa, a base dele foi zero e ele tem que aumentar 2.500 pontos. Então, quanto é que é 40% de 2.500 pontos? 1.000. Então, agosto, setembro, somado, ele tinha que fazer apenas 1.000 pontos, beleza? Enfim, qual que é o passo agora? O passo agora, se você ainda não aprendeu a calcular isso, vai falar com o seu patrocinador, com o seu upline, pede para ele, me fala assim, me fala quantos pontos, o que que eu tenho que fazer para me qualificar para todas essas promoções, porque eu tô focado, eu quero ir para o próximo nível, eu quero aproveitar esse melhor momento que já teve até hoje, e para pegar emprestado agora as palavras do nosso presidente, fundador da companhia, Mark Hills, o nosso futuro vai ser simplesmente brilhante. Ladies and gentlemen, melhor momento de sempre, e não está na hora de brincar, está na hora de trabalhar. Esses próximos 5 meses vão ser simplesmente inacreditáveis. Um beijo no seu coração e a gente se vê na próxima extravaganza. Beijinho, beijinho e tchau, tchau. Bom dia, galera. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Estão me ouvindo? Quem está me ouvindo, dá um joinha assim para mim. Show de bola. Semana começando e o mês no finalzinho, estamos no último dia do nosso mês de agosto, mês para a gente bater todas as metas, abrir as promoções. E galera, a gente tem hoje aqui para dar um treinamento especial para a gente no dia de hoje, um casal top, um casal espetacular, e quem vai falar aqui, né, é o homem e a mulher com certeza deve estar trabalhando, colocando as coisas na... a mão na massa fazendo acontecer, porque a gente sabe, né? Quem trabalha na Herbalife são as mulheres e os homens gostam de falar, né? Brincadeiras à parte, a gente vai ter o Alê Medeiros agora aqui conosco. Gente, o Alê, ele vai falar pra gente, esse casal top, eles simplesmente já ganharam a promoção de recrutamento no nível 3. Já no mês de agosto já fizeram mais de 4 consultores com 500 pontos ou mais novos. Então já estão totalmente qualificados para o nível 3 da promoção de recrutamento. Estão bombando nesse negócio. É um casal que realmente faz um trabalho muito, muito top. E lógico, né? Como de costume, vou dar aqui as boas-vindas para todos vocês. E também hoje eu vou passar aqui, antes da gente começar, o videozinho da promoção de recrutamento. Só para todo mundo ter ideia do que eles já ganharam, do que o Alê e a Bárbara já ganharam nesse primeiro mês. A Herbalife lançou, eles já, pá, ganharam a primeira, já ganharam o nível máximo já nessa super promoção, beleza? Então, antes de chamá-los e dar bom dia para todo mundo, eu quero passar aqui para vocês a promoção de recrutamento e depois a gente vai dar início aqui no nosso treinamento. Então, vamos lá. Hey!
ladies and gentlemen. Aqui quem fala é Vinícius Copo Júnior. Eu tô muito. Mas eu tô muito entusiasmado. E galerinha, as promoções que nós vamos estar lançando aqui pro mês de agosto estão simplesmente maravilhosas. Estamos no momento de aproveitar todas. Começando com uma promoção de recrutamento, incentivando a gente no recrutamento. Quem pode participar? Todos os consultores e acima podem participar. Quando? A partir de agora, de agosto até o final do ano. O que que nós temos que fazer? Ladies and gentlemen, somente, nada mais, nada menos do que dois novos construtores finos. Na verdade é o seguinte, dois novos distribuidores, né? Um distribuidor precisa ser considerado, para ser considerado nessa promoção, ele tem que ter entrado na companhia a partir do dia 1 de janeiro, ok, desse ano, e vai até agora, beleza? Então, se você tem esse novo distribuidor e essa pessoa em um mês atinja pelo menos 500 pontos, né, pela primeira vez, cara, você já vai ganhar nada mais, nada menos do que uma mala esportiva personalizada da Nike, fera. Vai ser do jeito que tem que ser. Uma mala da Nike já é maneiro. Uma mala da Nike com o símbolo da Herbalife é do jeito que tem que ser. E tem mais. Se você, em vez de patrocinar dois, patrocina três novos consultores sínios, além de você ganhar a mala, você ainda ganha um mixer da Hamilton Beach, também personalizado da Herbalife. E tem mais. Se você faz quatro novos distribuidores que alcance 500 pontos, você vai ganhar, além da bala, além do Hamilton Beach, você ainda vai estar ganhando nada mais, nada menos do que duas jaquetas aí. Olha só que jaqueta linda, exclusiva e personalizada da Herbalife, ok? Então, tá valendo todo mundo, tá valendo todo novo distribuidor a partir de 1º de janeiro, tá valendo também os novos clientes, né? Clientes que se converterem a distribuidores também está valendo, e também pessoas que estão do bem-vindo de volta à Herbalife. Enfim, melzinho na chupeta, esse é o foco. E o melhor de tudo, olha só, todas as promoções estão conectadas uma para a próxima. Porque olha só, se eu fui lá, meu foco é muito simples, trabalhar muito forte, né, para recrutar quatro pessoas, ajudar essas quatro pessoas a fazerem em um mês pelo menos 500 pontos, né? Porque, cara, é muito simples, cara, cinco clientes de 100 pontos e o cara já faz esses 500 pontos. E aí o que acontece? Eu vou ajudar essas pessoas a virarem supervisores, né? Trabalhar junto com eles para eles conseguirem os clientes do jeito que tem que ser, virar supervisor. Se dois novos, olha só, em cinco meses, se eu faço apenas dois novos supervisores de primeira linha, o que eu vou estar ganhando, ladies and gentlemen? Nossa só, nada mais, nada menos. Esse é um dos prêmios que eu mais gosto, né? Um nada mais, nada menos do que um fone personalizado, sem fio, Bluetooth, personalizado da Herbalife. Olha só que coisa mais linda. Ainda por cima, uma mochila esportiva personalizada da Herbalife. Tá tudo conectado. Focado em fazer quatro consultores sínios, distribuidores que fazem 500 pontos pela primeira vez em um único mês. Eu ajudo pelo menos dois desses a virar supervisor. E o que acontece? Eu incremento 2.500 pontos e eu qualifico para tudo e o negócio começa a ficar fora de controle. Agora, essa é a visão micro. A visão micro é eu qualificar para tudo, construir uma base de clientes maravilhosa, crescer. Mas o que acontece? Qual que é a visão macro desse negócio? Que é o melhor de tudo? É eu ajudando pessoas na minha equipe a fazer o mesmo. Imagina se eu ajudo, ladies and gentlemen, 10 pessoas na minha equipe a se qualificarem para a promoção, por exemplo, para todas essas promoções. Você tem noção o que você ter 40 novos consultores sênios, o que você ter 20 novos supervisores na sua equipe? Imagina uma equipe de 50 pessoas trabalhando para fazer isso, uma pessoa de 100 pessoas, mil. Cara, eu estou muito entusiasmado, melhor momento de sempre, e não está na hora de brincar, está na hora de trabalhar. Esses próximos 5 meses vão ser simplesmente inacreditáveis. Um beijo no seu coração e a gente se vê na próxima extravaganza. Beijinho, beijinho e tchau, tchau. Show de bola, galera! Vamos agora começar com tudo o nosso treinamento no dia de hoje. Já não vejo a hora do Ale começar a falar. E eu tô vendo aqui que a Letícia também tá online aqui na outra máquina para ver, para assistir. Ó, eu já vou colocar você também aqui como co-anfitriã, viu, Lê? Porque se você, obviamente, quiser falar, fica à vontade, tá? Porque na minha casa eu sei quem manda, tenho certeza que na de vocês também é você, tá? Então fica à vontade. E conta pra gente, Ale. Certeza que a jaqueta vai ficar pra ela, a mochila vai ficar pra ela e acho que o Hamilton Beach vai ficar pra você, né? Pra você ir pro espaço trabalhar, bater um shake.
Bom, galera, sem mais delongas, é um prazer estar aqui com vocês, começando a semana com tudo, e a gente vai ter uma história inspiradora no dia de hoje, que vai falar pra gente um pouquinho aqui no nosso Zoom dos consultores. Eu queria de antemão agradecer, Letícia, agradecer o Alê por terem aceito o convite, estarem aqui conosco, e fiquem a palavra de vocês, manda bala. Obrigado, viu, Alê, por ter aceito o nosso convite, e agora a palavra é sua. Valeu! Valeu, ótimo dia, galera! Tudo bem? Um prazer, em primeiro lugar, gratidão, né? Muito obrigado pelo convite, pela confiança, muito obrigado, Rodrigo, todos os tabuladores na sala, não só pelo convite, mas a diferença que nos fez participar da manhã, de todos esses treinamentos, de todas as segundas da semana, foi sensacional, né? Teve um treinamento na quinta-feira, acredito que eu chorei litros aqui, fiquei totalmente emocionado. Então, assim, a gratidão é nossa, né? É um privilégio poder contribuir. Eu espero que nesse treinamento agora, nesse período... só me fala quantos minutos eu tenho, por favor. Quantos minutos eu tenho, por favor. Manda bala, Ale. Nosso Zoom vai até as 9. Manda bala. Tá, joia. Maravilha. Eu preciso só que você coloque o outro Alexandre Medeiros. Já tá? Ah, então maravilha. Pra poder... Porque tem vários Alexandre Medeiros. Na verdade, é tudo Letícia, entendeu? É tudo Letícia. Porque é ela que faz as coisas aqui. Eu sou o porta-voz. Então, muito obrigado, gratidão a Deus pela nossa saúde, pela essa semana maravilhosa, por esse dia extraordinário. Eu tenho certeza que essa segunda-feira vai ser extraordinária, fantástica, todos aqui juntos aqui. Beleza? Então, vamos lá. A nossa história, gente, nós estamos 5 anos e 8 meses de negócio e tem sido realmente os 5 anos mais incríveis da nossa vida. Né? Eu vou começar, pode colocar, por favor, amor, a história. Antes da Herbalife, eu era da indústria farmacêutica, eu era propagandista. Depois eu trabalhei 7 anos na indústria farmacêutica. Depois eu fui sócio de um pequeno comércio aqui, um bar e uma pequena participação numa casa noturna. Na verdade, era o cara que mais trabalhava. Né? Assim, hoje eu percebo isso. Eu trabalhava e não tinha qualidade de vida. Estava com 99.800, né? 99.800. E isso é uma coisa que, às vezes, eu olho para trás e penso muito nisso. Falo, meu, como mudou a nossa saúde? Como as coisas que eu queria estavam atreladas à Herbalife, a esse estilo de vida? E, às vezes, a gente não está aberto, né, para conhecer, para entender, para realmente buscar as coisas que a gente deseja na nossa vida. Nunca tenha vergonha dos seus sonhos. Nunca pensa... Eu me preocupava muito com isso. Ah, o que as outras pessoas vão achar? O que vão pensar? O medinho paralisa, né? Esse medo, ele realmente paralisa. Então, tá aqui... antes de tudo, né? Antes de indústria farmacêutica, conhecer a Lê, eu gosto muito dessa foto para começar o nosso treinamento, porque foi esse menino aqui, eu venho de uma origem bem comum, né? Bem simples. Meu pai era encanador, né? Mas já está aposentado. Minha mãe, merendeira. E esse menino aqui, cheio de sonhos, né? Cabelinho Jackson 5 ali, com óculos fundinhos de garrafa. Eu não era um cara popular, eu fui gago. Eu realmente tinha várias travas emocionais. Eu falo isso por quê? Porque hoje, quando as pessoas olham, né? Assim, você faz stories, pega um treinamento, faz, é animado, é agitado. Não, eu não era assim. Eu tinha vergonha de me expor, vergonha de falar, vergonha do que as pessoas iam achar, totalmente travado mesmo. Só que é o que eu falo, mesmo com friozinho na barriga, nós já estamos agora no mês de agosto. E falar nisso, eu nem falei, né, pro Rodrigo, ontem ele me ligou. Eu comemorei ontem 38 anos, ontem foi meu aniversário. 38 anos, meu. Eu falei, nossa, quanta coisa aconteceu nesses 38 anos. E eu não imaginava, né, o que estava reservado no futuro. Se a gente começa a sonhar verdadeiramente com os lugares que a gente pode ir, meu, até os 16 anos, eu não sei lá, eu na escola, eu não tinha popularidade nenhuma, não tinha muita coisa de me convidar para fazer as coisas. Sabe aquele menino que vai jogar bola, é o último? Usava aqueles fundos de garrafa, franzino, magro, tímido, envergonhado, não me destacava em nada. Então, nunca tenha vergonha dos seus sonhos, porque as coisas mudam e o mundo é um universo, assim, é um mar cheio de oportunidades. Se você se dedicar, se você começar a acreditar em você, se você colocar energia verdadeira, de novo fala isso, né? Ousa acreditar, ousa falar com as pessoas, ousa você fazer uma ligação, você mandar uma mensagem, coisas incríveis acontecem, coisas incríveis realmente vão acontecer. Aí foi isso, trabalhando com coisa que não gosta, trabalhando com aquilo que você às vezes não está te fazendo tão bem. Eu cheguei, olha essa fotinha do lado, 99.800, olha a Lê, essa barriguinha, tava sexy, barriguinha da Lê. Muito obrigada, galera. Meus 38 anos, ontem foi fantástico, gente. Eu vou contar aqui mais pra frente na história que nós fizemos ontem, foi maravilhoso.
E aí, olha aqui, né? Eu eliminei 23 quilos, depois eu vou falar um pouco do Herba Coach também. Gente, hoje é o último dia, já lembrando, né? Que hoje é o último dia de inscrição. Coloca força, coloca energia nisso. Eu vou falar um pouco do que aconteceu no nosso negócio. Para nós, do alto valor, da sua autoestima, de você conhecer seu corpo, sua rotina, sua disciplina. E na hora que você colocar lá, pagar os R$97, cara, coloca a foto na geladeira, faz seu planejamento. Planeja o sucesso, dedica-se, que olha o que aconteceu depois daí. Além de 13 quilos e eu 23, realmente é fantástico, né, o que a gente consegue com os produtos. Nosso estilo de vida mudou por completo. Imagina um cara que não tinha perfil nenhum, né? Quinta, sexta, sábado e domingo na noite, sem rotina de atividade física, sem nada. E tudo mudou na nossa vida. Estivemos aí nesses 5 anos em Las Vegas, Grand Canyon. A gente sempre busca as promoções, sempre, né, a bússola do nosso negócio. Sempre foi as promoções, né? A energia focada para que isso acontecesse. O que eu tenho que fazer? Qual o meu próximo passo? Né? O meu próximo pinho, qual é? E depois que eu entendo qual é o meu próximo pinho, o que eu preciso fazer para chegar lá? Porque quando você não negocia isso, quando você olha, o que eu tenho que fazer? Qual o passo que eu tenho que dar? E aí você estabelece um planejamento para isso, ó, 4 consultores. Quem são meus possíveis consultores para ganhar promoção, possíveis para fazer 500 pontos? Quem são pessoas que querem, já você visualiza negócio nela, ela pode entrar no Herba Coach, já fazer os 500 pontos para fazer um desafio de 90 dias completo e a partir do resultado dela, ela começar a montar uma carteira de clientes. Então isso é muito importante porque depois essas realizações acontecem. Esse foi nosso primeiro Honors 2018 em Los Angeles. Foi experiência extraordinária, extraordinária. A gente estava acabando de desqualificar a equipe de milionários. Get 3 estrelas, depois foi lá e nós ficamos 5 meses em qualificação. Né? Nós abrimos 2.500 royalties, aí ficamos no terceiro mês de 2.500 royalties. Nós abrimos a qualificação de milionário e aí foi os 2 meses seguintes. E levou o Honors, os cruzeiros, já foram vários cruzeiros. Todas as promoções que são lançadas, na hora que lança, nosso olho brilha, o que tem que fazer. Disney, já estivemos lá também 4 vezes, foi fantástico. O ano passado, gente, quem diria, né? Como você tem que viver com a intensidade, né? Com gratidão pelo dia de hoje, por estar com saúde. O ano passado, a gente estava lá em Singapura, foi para Tailândia, e esse ano, a gente dentro de casa, na quarentena. Imagina, né? Olha como o mundo mudou, tudo acontece muito rápido. Então, aquele menino lá que ficava sem de sonhos, a gente teve uma experiência maravilhosa, maravilhosa. Esse é o Marina Bay, aquele hotel lá gigante com a piscina de borda infinita, né, de Santo André lá, de uma história bem simples. Meus pais, até eu completar, sei lá, 25, 28 anos, eu nunca tinha visto meus pais viajar de avião, né? Não tinha essas referências. E dentro da Herbalife, o que me inspira, assim, o Rodrigo tem muita participação nisso, porque, gente, uma vez eu tava num cruzeiro, e eu lembro parando para ele, e ele falando, cara, varia, né? Eu falei, aí, né, animado? Varia. 110, 120 mil, 14 mil. Ele falando que tava variando, assim. E quem queria uma variação dessa, né? Você fala, cara, assim, eu nem dormia, cara. Coração na garganta, assim. Você fala, cara, que loucura. Não é, tô animado, cara, tá, tudo incrível. E aí você fala, uau, você tá se conectando com pessoas que estão elevando o seu padrão de pensamento, sua realidade, tá expandindo a sua cabeça, porque se a gente conviver com as pessoas, a média das pessoas com quem nós convivemos, né? Eu tava com o Paulo esse final de semana, ele falou, cara, cuidado com quem você mais convive. Não é um cuidado de nós, eu não devo conversar com aquela pessoa. É porque o padrão do que ela vive, o padrão de quem ela se conecta, o padrão de felicidade, o padrão de conquista, a dedicação ao trabalho, os sonhos grandes, às vezes eles não combinam com o seu. Não é porque você não tem afinidade ou porque a pessoa é uma pessoa má, não. É só porque o que você busca, às vezes, é diferente do dela. E, de repente, ela está vendendo a ideia dela para você e você acaba falando, bom, como eu estou? Sabe assim, ó, eu estou pesando 91 quilos e a outra pessoa, ela pesa 92. Então, quer dizer que você está bem melhor que ela. Mas, no fundo, você queria pesar 70, 60 quilos. Aí você fala, tá ali, então, essa média tem que mudar para expandir. Essa foi a Marina Bay, essa foi a viagem extraordinária na nossa vida. A gente ficou Ásia, né? Depois de lá fomos para Tailândia na sequência, passamos lá pela Turquia. Foi o ano passado, foi um ano... Gente, imagina aquele menino lá de uma escola, uma história bem simples, simples, simples de tudo, assim, ó. Os meus pais, o primeiro Fusca que entrou em casa foi... muito, muito doido isso, sabe? Assim, você olhar, e eu quero muito falar isso para vocês aqui, porque quando o Rodrigo me ligou ontem, ele me perguntou assim, falou, Ale, o que você gosta de falar? Cara, eu quero que as pessoas se empoderem. Eu assisti treinamentos como vocês estão aqui hoje, como todo mundo que está aqui,
E eu comecei a acreditar se isso é real para esses caras, se isso é real para essas pessoas, isso pode ser real para mim. E eu pedia para Deus sempre, sempre assim, ó, me mostra e dá sinais que eu estou colocando toda a minha energia e que é isso que eu tenho que continuar fazendo, que eu posso colocar toda a minha energia. Porque às vezes o medo da frustração, o medo de não dar certo, e você fala, você tem que eliminar isso, você tem que se jogar, sabe? Acreditar, coloca a cara no mundão e manda sua mensagem. É, as primeiras vezes que eu saí para correr na rua, no meu bairro, assim, cara, a condição financeira não estava legal, acima do peso, mas eu imaginava, cara, será que alguém vai acreditar nisso? Alguém vai se inspirar nessa energia, nessa coisa desse estilo de vida? E logo depois, já corri na Tailândia, já corri em Los Angeles, aí já corremos em Singapura, enfim. E aí muita coisa extraordinária aconteceu. Essa é a foto lá da Tailândia também. Eu quero falar um pouco das coisas que estão acontecendo agora. Disney de novo no ano passado. Olha o ano passado. Singapura, Tailândia, Disney, Angra dos Reis. E aqui ontem, né? Eu fui almoçar. Nós ficamos quinta, sexta, sábado e domingo na casa dos nossos presidentes atuais, né? O André e a Deise. E foi fantástico, né? Nossas conversas. Há 3 anos atrás, né? Nós tínhamos um encontro lá. 3 anos e meio aproximadamente. E um pouco mais, né? Nós éramos equipes mundiais, assim, né? Um pouquinho antes, não, mais, né? Porque são 5 anos, 4 anos e meio, 2016 ali. E nós éramos equipes mundiais, né? E aí eu fiquei falando com ele, 2015, finalzinho de 2015 para 2016. E aí ele falou, Alê, você tem noção quanta coisa aconteceu na sua vida? É, quanta coisa na vida de vocês, né? Quanto casal, de inspiração, mudança financeira, mudança física, mudança de mentalidade, experiências, né? Pessoais, profissionais, porque a autorrealização, o progresso, a felicidade está atrelada ao progresso. De novo diz isso. Quando você avança em um cliente prêmio a mais que você faça, quando você avança num dia que você conseguiu se disciplinar, num stories que você não fazia, num áudio que você não mandava e começou a fazer, na coragem de montar sua primeira maratona. A maioria aqui trabalha com as maratonas, sim? Né? Todo mundo faz aqui, né? Eu me inspirei aqui nos treinamentos. Então, quando você... O depoimento da dona Helena, a semana passada, nossa, que emoção, né? A energia e esse progresso está atrelado à felicidade, né? Essas pequenas conquistas, e quando você vai olhando, né, o efeito composto é implacável. Se você estiver anotando, coloca isso. O efeito composto é implacável, o acúmulo dessas boas atitudes, dos bons livros, das boas convivências, de mais treinamento. Por que tem treinamento sempre? Porque é importante, porque a gente tem que estar limpando sempre a nossa cabeça, sonhando, não deixando que as coisas negativas, o mundo lá fora, está preparado para nos desviar, nos tirar do trilho. E eu gosto muito dessa foto, porque a gente parou lá, eu lembro que eu fui com um Celta, né? E aqui está o carro do André, que é a Mercedes dele, nós voltamos, né, com a BMW, e falando, cara, eu olhava aqui, cheguei na sua garagem, olhando, falei, cara, será que isso vai acontecer? Será que isso é para nós também, né? Será que isso é legal? E aí eu tirei essa foto lá, porque é muito interessante, né? Da realidade que eu tinha, dos parâmetros que eu tinha, de modelagem, né? A gente aprende muito sobre isso, modelagem. Quem que você está modelando? O que verdadeiramente você quer? Esquece as pessoas ao seu redor. Não fica ali, ai, que ele vai achar, eu sou muito sonhador, é um sonho bobo. Eu me imaginava correndo com o Pedro Cardoso em algum dia, em algum lugar. Eu vi aquele correndo lá em Floripa. Eu falei, cara, um dia eu queria correr com esse cara. E para mim, eu falava isso para o meu grupo. E um dia, pô, ele mandou uma mensagem e falou, olha aí, bora correr lá, e olha, vou correr amanhã, 6:30 da manhã, se tu quiseres. Cara, eu nem dormi praticamente. Eu estava tão feliz assim de estar lá, de viver essa experiência. Para outras pessoas pode ser um sonho bobo, mas o seu sonho, o que te move até o seu melhor resultado, a qualificar para tudo, a estar perto dessas pessoas, porque cada vez que você se qualifica para as promoções, você se aproxima das pessoas que querem crescer, você troca. Quando teve o laude do Retreat, 7.500 pontos, quando teve todas essas promoções da Herbalife, que tem que se qualificar, tem área VIP com os presidentes, agora a promoção de incremento, que tem as coisas, busca, assim, mas não é a frustração de não conseguir que paralisa as pessoas, é a frustração de não dar o máximo, né? Hoje é o dia 31 do mês, como que está a sua cabeça? Se fosse hoje o seu terceiro mês de presidente, seu terceiro mês de milionário, seu terceiro mês de 2.500 royalties, seu terceiro mês de get, o terceiro mês ali, hoje é o último dia, você tem que colocar o maior número de clientes prêmio, o maior número de volume, até a meia-noite, energia total, como que está a sua fé para você fazer coisas acontecerem? Ou você está, já deu, não deu, é isso mesmo, vai fechar já. E se isso acontece de uma maneira no automático, a gente deixa de sonhar e deixa de realizar sonhos,
porque as coisas não acontecem aleatoriamente. Ninguém chegou no sucesso e fala, ah, eu não sabia o que eu estava fazendo, sei lá, não fiz nada demais e as coisas acontecerem. Eu sei que tem consultores aqui, é um zoom de consultores, então eu gosto sempre dessa telinha aqui, porque se você foca em ser um supervisor, tem resultado pessoal e a sua carteira de clientes é a duplicação. E como que você vai fazer isso com excelentes treinadores que tem aqui? Mas sempre esse é o nosso foco, né? Para quem está chegando, para quem já está. E quando uma pessoa nova, se você já sabe isso, fala, nossa, eu já vi isso. Ok, mas para quantas pessoas você ensinou isso? Para quantas pessoas você disse isso? Estude, pratique e ensine. Dinon já falava disso, da duplicação. E aqui, as coisas que eu gosto de colocar para agregar nos meus clientes, né? Isso é uma tela que está no STS. A obesidade mata mais que acidente de carro, terrorismo e Alzheimer. A obesidade, ela mata mais que a fome no mundo. Printa essa tela e manda para o seu cliente, manda para o grupo da família. Fala, olha, eu estava num treinamento, escutei essa informação, porque talvez a pessoa precise se conectar com a dor dela, entendeu? Quanto isso é importante para a saúde dela, para a integridade física da família, das pessoas que ela ama, para quem tem filhos, para quem cuida dos pais, para os seus pais, e isso vai despertar a atenção nela. Olha o tamanho, né, na indústria farmacêutica, ele fala, sempre falava essas coisas de, olha o mercado, né, o número de pessoas que precisam do nosso serviço, do nosso protocolo, dos nossos produtos, do nosso lifestyle, precisa do nosso acompanhamento, do nosso direcionamento, é gigante, as pessoas, lá, seja a luz na vida das pessoas, né? Inspire, oriente, acompanhe, incentive, motive, eu tenho certeza que coisas incríveis vão acontecer. Já falei sobre o medo, não deixe que o medo, hoje, por exemplo, ah, mas e se não der certo? E se, a gente sempre aprendeu uma coisa, rola a bola, chuta e depois vê o que acontece. Ah, tem que fazer. Teve uma época que nós começamos a querer fazer 2.500 pontos logo nos primeiros dias do mês, né? E, gente, como que as coisas mudaram, né? Porque quando você colocava lá, fazia seus 1.000 pontos, como está seu estoque? Seu estoque está baixo, então... Hoje é o dia de você ir lá e falar, não, peraí, deixa eu arrumar isso aqui, cara. Deixa eu fazer um volume para o quê? Para começar o mês com força total. Para hoje ser o dia... Se você não tiver isso, nada para te provocar, você está ali tranquilo. Fala, não, já está tudo certo, os pontos estão aqui. É difícil de coisas novas acontecerem no seu negócio se você não entrar na zona de crise. Né? Ah, você está cansado? Se você está cansado, se você trabalhou demais, 18 horas por dia, nesse momento agora, muitas pessoas estavam falando de sobreviver. Sabe, faz o mínimo, eu vi muito isso em vários lugares, não, se você passar por essa fase, fazer o mínimo possível, cara, esse mínimo vai contaminando a nossa mentalidade, contaminando as pessoas ao nosso redor, e as pessoas falando que, nossa, a quarentena, cara, a gente cresceu, eu vou mostrar aqui no nosso volume de 9.000 pontos, 7.000 pontos, esse mês estamos com mais de 6.000 pontos, e aí, mas isso foi uma virada de chave nos últimos 60 dias, a gente fala, não, cara, eu quero qualificar para Cancún, para Punta Cana, eu quero, a gente quer viajar o ano que vem, não é só fazer um volume básico, você tem que expandir, sabe assim, ó, colocar energia naquilo que você verdadeiramente quer e elimina o medo, porque se você deixar o medo te dominar, aqui, eu sei que tem pessoas aqui que estão fazendo um trabalho extraordinário, extraordinário mesmo, que a gente anota aqui de manhã, assiste, mas quando eu coloco essa foto do avião, isso é uma mensagem até da Embraer, né? Um avião, por exemplo, um jatinho daqui para Goiás, ou um avião que tem aqui, sair, né, ao Savoo, ele às vezes tem duas toneladas de combustível. E só nessa saída vai uma tonelada de combustível, 50% do combustível do que quando ele está no modo cruzeiro, de quando ele está lá em viagem. Então, se você ainda, pô, eu estou pensando agora no desafio Arba Codes, cara, você não estava treinando, você não estava pensando muito nisso, vai ter que organizar a rotina, vai ter que fazer o primeiro treino, organizar as coisas. Mas o começo, né, você às vezes não coloca tanta energia, ou coloca muita energia e os resultados ainda não aparecem. Só que acredite, é nessa hora que você quer colocar, que você tem que colocar o máximo da sua energia. Né? O Vinícius falou num treinamento dele, passarinho voa, peixe nada e consultor na balada gera contato. Eu lembro no nosso começo, agora, gente, é incrível, a gente faz um treino, faz um vídeo de chá, faz alguma coisa, as pessoas perguntam pra gente, e aí, cara, como é que funciona? Ali, eu preciso mudar. Letícia, como que é esse negócio de Slim Day? O que é esse negócio da maratona? O que é esse lance do desafio? As pessoas realmente perguntam pra nós. Mas, há 2, 3 anos atrás, a energia, a força de geração de contato na padaria, no cabeleireiro, no mecânico, em todo lugar, na manicure, e já pegava contato, já adicionava no Instagram, já mandava uma mensagem, me adiciona e vê o que eu faço. Caso você conheça alguém, esses dias uma menina que nós pegamos Uber há 8 meses atrás,
9 meses atrás, ela falou, nossa, um dia eu peguei o Uber com você, você me mandou um WhatsApp, adicionou no Instagram, vi que vocês trabalham com emagrecimento, e olha que incrível, se você estiver sempre com essa garra, com essa energia, eu tenho certeza que coisas incríveis vão começar a acontecer no negócio de vocês, assim como está acontecendo no nosso, pessoas vão se inspirar, e a duplicação, né? A duplicação, eu não tenho ninguém aqui, eu tô na sala sozinho, meu time, sei lá, eu tenho certeza, quem tem aqui alguma pessoa que fala, pô, eu queria que meu consultor estivesse aqui, eu queria que meu time, meu supervisor, nossa, tinha alguém que sempre tá ouvindo isso aqui. Cara, a melhor pessoa que tem que estar sempre conectada, ouvindo as coisas, somos nós. Você é o presidente da sua organização, você é o presidente da sua organização, você aprende, você faz. O Pedro uma vez falou no treinamento que eu assisti esses dias, ele fala, cara, a velocidade do seu time é a velocidade do líder, né? Então, quando eu comecei a pensar, pô, a minha velocidade, como estava a minha velocidade? Meu resultado pessoal estava no modo quarentena. Não sei se alguém se identifica. Resultado pessoal modelo quarentena, assim, ó. Meio que, já que não vai viajar, já que não vai sair, já que não sei o que agora, e comendo, não sei o quê. E quando a zona de desconforto quer entrar no desafio, você acredita que a Lê já quis, né? A Lê é sempre fantástica, viu, Rodrigo? Ela já falou, eu quero, nós vamos lá e vai ser incrível, e a galera do time vai vir junto. E aí eu falei, vai ser legal. E fiquei pensando, né? Porque é a zona de desconforto, é a zona de crise. E é o que eu tinha falado antes. Se você está cansado, você tem que parar para descansar uma noite de sono, um dia. É a zona de descanso, não é a zona de permanência. Zona de descanso não é a zona de permanência, entendeu? Então vai lá, descansa e volta para a zona de crise, volta para a zona de crescimento e coloca em situações que vai exigir de você desenvolvimento, progresso e avanço. Aqui o primeiro desafio, a gente teve a grata satisfação de... Aqui estão 3 pessoas do nosso time, que é a Lê, né, eu, a Lê e o Rafa, que estávamos em top 10. Isso no desafio, no treino, no 2. E aí aconteceu o seguinte, depois da duplicação, muitas pessoas do nosso time entraram, muitas pessoas mesmo, uma loucura, porque você entra no resultado, você se empodera, as pessoas chegam perto da gente, queriam só falar sobre isso, você não precisa falar nada. Nossa, o que você está fazendo? E aí, como é que tá? Nossa, mas precisa ser tão focado? Precisa disso? Ai, 90 dias é muita coisa. E a gente só aqui, ó. Nós só estávamos vivendo essas coisas. E aí a Karina que está aqui, ela deve estar na sala também, virou supervisora, tem uma carteira de clientes fantástica. Ela era consultora quando se entrou no desafio. Então, por exemplo, às vezes tem um cliente prêmio lá. Coloca ele, foca, porque ele pode ser seu novo consultor até o final, seu novo supervisor. Aqui, a Bárbara também deve estar na sala também, mais de 5 meses já, fazendo acima de 2.500 pontos. O Alisson era equipe mundial, gente. E esses 2 meninos que estavam entre o top 10 de transformação corporal aqui, o Daniel e o Wesley, e aí eles eram consultores, viraram supervisores, já tem seus próprios espaços. O Alisson era equipe mundial, virou equipe mundial ativo e equipe de expansão global nesse período, fechou no 3º mês. Então, olha que coisa, e olha quantas pessoas, quantos clientes, a inspiração do grupo todo. E aí eu ficava pensando hoje aqui, quando eu olho para alguém, mas eu não gosto de fazer essas coisas, né? Eu não gosto, isso eu não quero, eu não estou afim, mas eu já sei isso. Mas a nossa postura, a nossa energia faz com que as coisas aconteçam. Olha a duplicação, e agora está todo mundo aí fora de controle, animado. Aí, junho, o que eu disse, na carteira de clientes prêmio, deixa eu pegar só um chazinho. Eu tô animado, né? Eu tô animado hoje. Do quê? Isso, gente. Isso da Ale tava falando, da quarentena de março. Né? Quando o dia 20 lá, a coisa de, bom, fechou os espaços, nós estávamos 5 anos no mesmo espaço, no mesmo lugar. E aí, a nossa cabeça, e aí, o que vai ter que fazer? Aí teve um abril fatídico, né? Aquele momento de incerteza de futuro, de falar, nossa, e aí, aquela cabeça do mínimo, né? Não de abundância, não de a tudo em abundância para todos. Tem cliente para todo mundo, tem espaço para todo mundo. Tem muitas pessoas que continuaram trabalhando, sim. Não tá só as pessoas sendo demitidas, não. O mercado tá precisando de pessoas proativas. O mercado tá funcionando, gente. O dinheiro troca de mão, mas nada para. E aí, abril, ficamos lá, preocupados, em volta, não volta. Aí depois, quem age rápido, né? Eu vi o Rodriguinho, o Murilo, toda a galera aqui coordenando os eventos online. Você já se coloca em ação, eslindei, as coisas começaram a acontecer e nós ainda não estávamos nessa batida, entende? Nessa pegada. Então, não sei se esse é o momento, mas às vezes é o momento de alguém que está aqui, ou você conhece o consultor, fala para ele, cara, bora, velho, bora qualificar, bora conectar os treinamentos, cara, bora assistir os treinamentos, bora colocar energia, vamos já se inscreve hoje no Herba Coach, vamos junto nessa parada, se acompanha, vamos criar um grupo nós dois, ou vamos entrar no grupo de alguém, manda mensagem assim, como eu vou dizer, oi, Rodrigo, tudo bem? Pô, cara, queria assistir às segundas-feiras, assim, de vocês,
Cara, seja bem-vindo, mas e o medinho, e aquela vergonha? Ainda sou aquele mesmo menino, mas se eu não me mandar uma mensagem, e talvez você, porque está aqui perto dos grandes líderes, às vezes não valoriza os treinamentos, entendeu? Ou alguém do time, mas seja o primeiro a entrar na sala, o primeiro a qualificar, seja o primeiro do grupo, chame a atenção para você com energia, com os resultados, que coisas incríveis vão acontecer. Aí 9 mil pontos, deslanchou a nossa carteira de clientes, começamos a colocar energia, aí 7 mil pontos, 4.300 pontos de cliente prêmio, gente. Olha que interessante, eu não sei se alguém aqui se identifica, sabe aqueles últimos 5 minutos do mês que você vai lá e tem que fechar alguém de 500 pontos e alguém novo supervisor e o negócio é água acabando, você fica ativo 5 minutos no mês, né? Voltando 5 para meia-noite, ficou ativo, passou da meia-noite, zerou de novo. A gente já viveu essa experiência também. Só que nesses últimos 3 meses, gente, antes do dia 15, nós estávamos já com mais de 2.500 pontos. Nos últimos, na verdade, 2 meses, antes do dia 10, nós já estávamos com 2.500 pontos. Isso por conta do quê? Das maratonas, por conta do cliente premium. Escolha a ferramenta que você tem afinidade, pode ser, mas cliente premium é o futuro. Eu tenho certeza que alguém aqui pediu pedidos, fez pedidos no delivery, usou aplicativos, mandou mensagem, recebeu coisas em casa, enfim, fez compras pelo correio, usou coisas que é online. Isso é uma onda natural, né? Sim, nós temos espaço no nosso grupo, sim, nós temos pessoas que têm a academia com atividade física associada ao espaço, tem pessoas que são influencers, nós somos Herbalife, nós fazemos Herbalife, nós somos sangue, o sangue tem que ser verde, você tem que ter orgulho de pertencer a uma companhia que não parou, que os produtos chegaram, que teve treinamento, que teve suporte. Quantas empresas layoff, redução de salário, quantas pessoas demissão em massa, quantas pessoas férias não remuneradas, e nós aqui, ó, crescendo, e nós aqui com o mundo, Estados Unidos, foca, se inspira, se conecta com quem está crescendo, com quem está fazendo. Tem pessoas no mundo fazendo 14 mil pontos, 18 mil pontos, e às vezes a gente aqui, se você se conectar com energia negativa, com informações que não vão somar na sua vida, que não vão te inspirar, as coisas não acontecem. E aqui, olha que legal, gente. Isso agora, por isso que alguns clientes premium já estão... A gente está vivendo na prática. Nosso foco é fazer mais de 10 mil reais, ok? Mais de 10 mil reais de diferença de atacado. E aqui eu queria mostrar para vocês, não sei se dá para ver na tela aqui, eu vou até abrir um pouquinho. No mês de abril, nós tivemos aí R$1.300 de diferença de atacado. Aí, em maio, né? Em maio, o trabalho de abril resulta em... Aí, R$899 de diferença de atacado. Aí, olha em junho, que legal, já R$3.400 de diferença de atacado. E em julho, sensacional, R$4.300. Gente, R$4.300 de diferença de atacado, de cliente prêmio. Quantas pessoas? R$4.000 lá, imagina seu cheque, dia 15, R$4.000. E era uma coisa que a gente não explorava, não estava fazendo. Tinha 3, 4 clientes prêmio, fez 200 pontos em março, fevereiro lá. Não era uma coisa... E aí eu falo para você, Ale, vocês já veem as coisas e vocês fazem? Vocês são assim? Claro que não! Claro que não! Eu lembro do treinamento da pasta, quando deu a pasta e a gente demorou 6 meses, 6 meses para implementar. A pasta estava lá no nosso espaço, saímos dos treinamentos, do evento incrível, compramos a pasta, colocamos embaixo no puff e ficou em cima do puff. 6 meses depois, a gente pegou para fazer, eu lembro... Abril de 2017, começamos a apresentar a pasta. Por necessidade, gente. Às vezes, pessoas que se motivam que vão fazer, pessoas que vão pela dor, pelo amor, pela inspiração, para não perder, para ganhar. Tem gente que se motiva com uma fatura de cartão. Quando vê uma fatura maior, você fala, o quê, velho? É agora, velho. Tem que ir para a rua, fazer as coisas acontecerem. Pegamos a pasta. Fizemos R$24.000 em venda, R$30.000 em venda, decoramos os programas, os números, né? Familiaridade com o programa. Quanto sai um shake para um cliente prêmio? Quanto sai para um cliente bronze, para um cliente prata? Se familiarize, tenha proximidade a isso, né? Saiba o que você está, onde você está conduzindo o seu cliente e aonde você quer chegar. Aí os nossos volumes desse mês, desse ano. Então, o desafio de incremento esse mês aqui, ó, com louvor, tudo certo. Aqui a promoção, no caso da viagem nacional, ok, e está faltando aí 12 mil pontos para a viagem para Punta Cana. Estamos altamente entusiasmados, porque as pessoas vão... Imagina você, a gente conversando lá em Punta Cana, e teve a quarentena, e naquele período a gente ficou inseguro, mas a gente colocou mais energia, e a gente falou mais com os clientes, e a gente montou as maratonas. Se você tem 2 maratonas, foca em 5. Se você fez 2.500 pontos, foca em 3, em 3.300, ou em, por que não em 10 mil pontos? Tem pessoas que fazem, por que não nós?
Se tem pessoas que conseguem, por que não nós? Por que não você dá o seu máximo? Né? Por quê? O que te impede, né, de um novo resultado, um novo momento? Né? Na dúvida, eu sempre falo isso, volte ao básico. Todos os nossos momentos de qualificação de equipe de expansão global de 2.500 só estavam atrelados a um novo momento de resultado pessoal. Né? Porque eu falei isso no nosso treinamento com a Thaís, com o Dani, falando assim, quais são as três coisas hoje que mais te impedem de ter uma carteira de 100 clientes prêmio de primeira linha? Quais são? Se pergunte isso. Para aqui, respira, segundona, ufa. Peraí, quais são as três coisas que mais me impedem? Será que é o planejamento? Será que é a procrastinação? Será que são coisas pessoais? De coisas de casa, que eu acabo não me organizando e esqueço que estou trabalhando, misturo, vou no mercadinho, vou lavar louça, vou passar o pano, vou levar a criança. Não que não sejam coisas importantes, mas são prioritárias. Aqui eu quero só falar do negócio um pouco. Nós temos que ter o equilíbrio dos pilares, Deus, família, trabalho, sim. Quando você está melhor com você e se melhora como pessoa, você vai atrair pessoas na mesma frequência. Mas no momento profissional, numa empresa, se você presta serviço para alguém ou para alguma coisa, como que é a jornada? Como que é o horário? Como são os resultados? Na Herbalife é incrível, você tem tempo de se desenvolver, mas se daqui 10 anos você olhasse para trás e falasse, cara, esse ajuste me fez eu chegar à equipe de milionários, à equipe de Get Expansão Global ou à equipe de presidentes, por que não agora você fazer os ajustes massivos, os ajustes com muita energia, de agora já para você colocar energia, para você aumentar sua carteira de clientes, para você ajustar as coisas que você tem que fazer, se é um resultado pessoal, se é um lance de procrastinação, se é um planejamento claro, se é colar o quadro dos sonhos novamente. Gente, as pessoas ultimamente estavam mensurando só o coronavírus, o país, quantas pessoas foram contaminadas, era esse o controle que a maioria das pessoas com que a gente vê no mundo aí fora estava fazendo. E na nossa tela, a gente tem essa bolha, né? Da erva, a gente tem energia, isso faz bem para tudo, se você oxigena. Então, coloque aí os sonhos novamente, aí a promoção, os quatro novos, e aqui, eu vou fazer um parente, duas pessoas já para negócio, né? Clientes pontos novos para negócio. Outras duas pessoas eram clientes prêmio e por conta do Herba Coach, para fazer o plano de 90 dias, porque já que vai fazer, então eu vou virar consultor, porque já que eu vou fazer, vou ter um resultado incrível. Quem sabe se alguém pergunta e a pessoa já estava ali, só que quando você manda um vídeo, você mandou um vídeo para todos os seus clientes do Herba Coach, você usou mandar esse vídeo, você postou nas suas redes sociais, mandou no seu grupo, você já se inscreveu no Herba Coach, né? Você falou, quer saber? Eu não sei se o A, B, se alguém vai, mas você faça isso. E aí, os quatro novos e a blusa branca, Rodrigo, a blusa branca é minha. Eu vou fazer vídeos com ela correndo e vou falar, uau, incrível. Eu imaginava isso acontecendo. Aí, o mês passado, Top São Paulo, cliente premium. Então, isso para uma pessoa que em abril, não é um casal, que em abril não estava fazendo. Eu quero colocar isso, porque quando olham as coisas acontecendo, é muito legal, nossa. Mas e lá? Naquele momento de incerteza que a gente não tinha colocado em prática, que a gente ouvia os treinamentos de cliente premium, é a tendência, as pessoas fazendo, assistíamos os treinamentos, anotávamos, mas não colocávamos em prática. E a pergunta é por quê? Stan, não sei por quê, mas nós não colocávamos em prática. E aí, de repente, você fala, ué, agora que você começa a colocar, ontem era 5.700 pontos até quinta-feira. E aí, na sexta-feira, pelo telefone, mais algumas pessoas. Sábado, mais alguns clientes. Recompra de clientes. De ontem para hoje, que eram 5.900. E hoje de manhã, já 6.000 pontos. Então, por que não fazer? O mercado está aí. A gente tem muita coisa para fazer. Só controlar o horário, que eu não quero perder. E para cada esforço disciplinado, há múltiplas recompensas. Eu costumo dizer isso. Toda atitude disciplinada executada por um longo período merece recompensa. Toda atitude disciplinada executada por um longo período merece recompensa. Quanto mais energia nós colocamos na nossa tarefa diária, quanto mais dedicação, quanto mais amor, quanto mais cuidado com as pessoas, a transformação não é só uma transformação corporal, não é uma transformação de vida. Nós mudamos vidas e mudar vidas, acreditem, amigos, leva tempo e dá trabalho. Só que quando essa pessoa realmente ela acredita mais nela, ela se empodera, ela adquire novos hábitos, ela muda sua saúde, ela descobre a oportunidade, o poder pessoal aumenta, que ela pode gerar renda, que ela pode também transbordar na vida de outras pessoas, ela começa a acreditar, é incrível essa alavanca do nosso negócio, como ele tem poder de alavancagem, como ele tem poder de expansão para todos os lados. Agora, tem clientes que já entraram no Desafio Herba Coach, pessoas que entraram lá no nosso grupo, que eu nem sabia que era do nosso grupo. E aí, cara, bom dia, tudo bem?
quem é seu coach, de que grupo você é? Ele falou, cara, não, eu sou do grupo de vocês, é que eu sou abaixo de não sei quem, sexto, sétimo nível, décimo nível. E eu olhando, eu falei, nossa, cara, eu sempre sonhei em ter alguém no meu grupo que eu não conhecia, sabe? E, de repente, não sei se você já se perguntou isso, será que isso é pra você? Será que isso um dia vai acontecer comigo? Será que... Mas sim, vai acontecer, sim, vai acontecer. Mas você tem que começar a trabalhar a sua fé. Como está a sua fé na Herbalife, sua fé nos produtos? E não é o Alexandre e a Letícia. Não pense que, ah, nossa, vocês são incríveis, vocês qualificaram. Não. Nós não viajamos assim antes. Ela estava com 13 quilos a mais, eu com 20 quilos a mais. Nós não estávamos viajando. Se não fosse a Herbalife e o plano de marketing, ok? Os planos de marketing e os produtos. Se não fossem os produtos e o plano de marketing, se não fossem todos os treinamentos, nós não teríamos realizado. Então é para mim, é para você, não importa a sua cor, seu credo, sua religião, não importa a sua experiência, não importa. Não importa, não pense assim, ah, mas você é diferente. Não é diferente. Tá tudo pronto. Em algum lugar, no site, no tá aqui lá, que, pô, é incrível aquilo, eu uso direto, eu mando para meus consultores, eu olho todas as promoções, eu olho a flyer, eu assisti o plano de marketing, eu caminho o plano de marketing para várias pessoas, assista as aulas que estão gravadas da semana passada, reveja os conceitos, inspire-se, empodere-se, faça as coisas quando ninguém está vendo, que eu tenho certeza que uma hora, mais cedo ou mais tarde, a sua hora vai chegar, você vai ser reconhecido em público, e é por isso que a gente se emociona, porque o ano passado, a gente teve uma fase, não foi agora, na quarentena, nosso momento de royalties, de coisas complicadas, não. Foi no ano passado, quando nós tivemos turbulências no nosso negócio. E aí é quando as coisas caem. As coisas não são estáveis. Quando cai, gente, cai massivamente. Você fala, uau, o que vai acontecer? E as contas vêm e você não consegue fazer, parece que patina e nada dá certo. E de repente, sei lá, o seu carro quebra. E aí contas que não vêm aparecem. E aí nessa hora que você tira a sua energia, que você vai lá, que você se reúne, que você busca seus mentores, busca os líderes, busca as pessoas que estão avançando. Se conecta nisso. Se conecta. Que depois as coisas vão começar a acontecer. As coisas vão começar a florescer. E uma hora, assim como o Rodrigo chamou hoje, algumas outras pessoas, o líder vai te ligar e alguém vai falar, cara, queria que você contribuísse, queria que você transbordasse um pouco do que você está fazendo, mas você é o presidente hoje, na fase que talvez, não sei se está incrível ou se não está, mas o seu pin de presidente é qualificado nas fases difíceis, quando você passa por essas fases, quando você tem energia para superar as fases difíceis, porque quando as coisas estão acontecendo e as pessoas se achegam, o dinheiro entra, aumentamos 38% de julho em cima de junho, e junho em cima de maio em cima de abril, então aí vem o dinheiro, e aí vem os novos clientes, e agora, incrível, e agora o Rodriguinho me chama para fazer treinamento, e aí você fala, no meu aniversário, ontem a gente lá em Piracicaba, não foi perto em São Paulo, na Prontos Praiado, como era o nome daquele barzinho que nós estávamos lá? Terraça, não sei aonde, Terraça Loftoff, lá perto do Morumbi, e eu lembrando, falando, cara, Ale, você tinha uma bike, velho, eu e a Ale ontem lá, olhando um negócio gigante, um restaurante lá no 70º andar, lá em cima, na cobertura, e você recebe aquela ligação, cara, no meu aniversário, o maior presente, que você fala, cara, o cara que você admira, que você vê os crescimentos, que você analisa, que você anota, que você se inspira, hoje está tendo a oportunidade de convidar para falar para o time dele, então muito obrigado pela confiança, isso está sendo muito especial para nós, e é incrível, estou emocionado, mas precisava declarar o meu respeito, minha admiração pelo líder, que o Rodriguinho é. Eu vi ontem, Helena, a organização de vocês, a união de vocês, a união do time de vocês. Preservem isso, porque as pessoas não vão se inspirar só pelas coisas que vocês têm. Eu não sei qual patrimônio que você tem, Rodrigo. Eu não sei quantos casos, não sei o dinheiro, não sei o que você tem. Mas o caráter, a pessoa que você é, as pessoas, os líderes que estão aqui, como você trata seus filhos, a sua esposa, como você trata as pessoas da sua organização, como é isso, é quem você é, o seu caráter, a sua conduta, né? Ali o valor moral, né? Essas coisas que a gente admira e essa é a maior inspiração de todas. Então, aqui, Jim Rohn, sempre ele, né? Lógico que a gente assiste outras coisas, gente, lives e nesse quê, e outras coisas, assim, né? Desse coisa, mas cuidado para não desfocar, porque as pessoas não querem ser presidente da Herbalife. Cuidado para você não pegar informações demais e aquilo ficar tudo na sua cabeça e você não começar a colocar em prática. E se você ouve Jim Rohn pela manhã, se você se conecta nos treinamentos toda segunda-feira, para começar com segunda com energia, eu tenho certeza que você pode desligar daqui, fazer sua inscrição na Herbacodes, você pode ligar para algum cara, fechar seus novos 500 pontos
Porque ele está esperando o seu contato, tem que ser provocado. Só vai faiscar, só vai virar fogo, só vai a coisa... Se você se colocar em ação, se você tiver atitude, se você correr o risco de tomar ou não. Quando me perguntam, nossa, Ale, mas como que você faz clientes? A pergunta é quantos nãos você tomou nessa semana? Quantas mensagens você mandou no final de semana? Hoje, até a meia-noite, até as 00 horas. Se entrega, se joga, manda mensagem, liga, foca como se fosse o último dia de qualificação. E dá o seu máximo, eu tenho certeza que vai fazer um bem danado para você. Para que as coisas mudem, você tem que mudar. Para que as coisas melhorem, você tem que melhorar. Para você ter o que nunca teve, você tem que estar disposto a fazer o que você nunca fez. Você tem que estar disposto, olha, ah, mas eu não gosto, né, eu não gosto disso, eu não gosto daquilo. Claro, você não gosta, mas o resultado que você tem hoje é fruto de talvez... Por que não? Ninguém muda ninguém. Eu não tenho a capacidade, o palestrante, de mudar outra pessoa, mas nós podemos fazer novas escolhas. Nós podemos abrir a oportunidade, respeitar os temperamentos, respeita as diferenças, mas se respeite, mas faça melhores escolhas. Podemos fazer novas escolhas, entende? Eu não vou mudar, você não vai mudar sua característica, seu perfil, sua personalidade, mas novas decisões, nova energia, novo entusiasmo, novo resultado, novo planejamento, novas escolhas, anotar novos hábitos, nova rotina. Eu tenho certeza que vai ser incrível essas escolhas. Eu tenho certeza que essa mudança, se transbordar, gente, o que está acontecendo na nossa vida, eu espero que múltiplas vezes na vida de cada pessoa que está conectada aqui, porque quando nós determinamos o nosso propósito, era sim impactar positivamente o maior número de pessoas possível. Era sim, se conectar, sim poder inspirar, assim como a gente foi inspirado. Então passe adiante o que te faz bem, conecte, passe adiante o que te faz bem, não guarda para você, seja luz na vida das pessoas. Agradeça o que você tem, porque essa frequência de gratidão, essa frequência de conectar com pessoas que são prósperas de verdade aqui, né? Prósperas na sua mentalidade, de ter gratidão, de ter um equilíbrio, de olhar para as coisas como elas são e falar, se essa situação está assim, o que eu tenho que aprender com isso? Porque o que eu tenho que tirar de lições lá na frente para talvez ensinar uma outra pessoa? Mesmo que não esteja tão boa, ok? Mesmo que hoje talvez eu não sei seu dia, não sei as contas, não sei se você tem alguma pessoa na família com algum problema de saúde, eu não sei se alguma coisa, mas se isso está acontecendo com você, o que você tem que aprender com isso? Mas aprenda, seja grato, passa por essa... Porque hoje, se algumas pessoas falam, nossa, eu tenho problema financeiro, eu falo, incrível, cara, vai dar tudo certo. Eu sei os caminhos, eu já vivi isso. Cara, eu não acredito muito em mim, eu não sei se eu consigo visualizar o próximo passo, fazendo uma viagem internacional, não tinha nem passaporte, eu nunca fiz isso. Será que sim? Mas você acredite, cara, vamos lá. Sabe como tira o passaporte? Então, vamos primeiro passo, prepara sua documentação. Vamos lá, acredite que você vai viajar, acredita que vai acontecer para você. Começa a se preparar, começa a fomentar isso, começa alimentar e seja grato pelo que você tem enquanto você busca aquilo que você almeja. A gente está muito grato. Essas são as nossas redes sociais. Eu desejo do fundo do coração que, assim como coisas incríveis têm acontecido nos últimos meses, da organização crescendo, os clientes vindo, que chuva de bênçãos mesmo, que a vida de vocês seja iluminada, que vocês realizem os sonhos que vocês têm, que as coisas aconteçam. Que Deus abençoe, sucesso na jornada. Muito, muito, muito obrigado. Muito feliz de estar aqui hoje, foi muito especial, muito gratificante mesmo. Obrigado. Rodriguinho, é com você, professor. Que isso, gente! Vou pedir aqui uma salva de palmas, Ale Medeiros, realmente deu um show no dia de hoje. Parabéns, Ale, muito bom ouvir você, muito bom sentir sua energia, parece que a gente está aí do lado, né? Tá levando choque seu durante o treinamento, suas palavras realmente, a sua energia acima da média e com certeza isso faz você ser a pessoa de sucesso que você é, a pessoa atrativa que você é, parabéns. Isso, galera, é uma aula para todos nós, né? Essa energia dele com certeza é um dos principais ingredientes do sucesso que ele, Ale, tem. E isso daí é o que eu desejo para todo mundo aqui. Todos vocês que estão aqui hoje me ouvindo, que todo mundo consiga também ter esse mesmo brilho, essa mesma energia, esse mesmo entusiasmo. Porque, gente, as pessoas entusiasmadas, elas atraem as pessoas para o redor dela. Todo mundo quer estar perto de alguém entusiasmado, alguém animado, alguém com energia boa, energia positiva. Então, parabéns, Ale. Muito boa essa energia. E essa é a minha dica para vocês. Analise como que está a sua energia. Você gostaria de estar do lado de você mesmo? Quando você está com energia boa,
as pessoas querem estar ao perto de você. E isso, claro, é um dos principais ingredientes de sucesso da Letícia e do Alexandre. Com certeza absoluta, beleza? Parabéns! Já já vou abrir aqui para todo mundo dar um grito e dar um salve para você, Ale, pela aula de hoje. Mas antes, só vou promover e vou falar aqui um pouquinho do fechamento do mês e algumas coisinhas, alguns detalhes importantes do fechamento. Primeira coisa, a gente tem o nosso canal, eu sempre falo, e mais uma vez vou dizer para vocês que essa aula de hoje do Ale, essa aula de entusiasmo, energia positiva, foco, fé, esperança, determinação, vai estar também no nosso canal FR. Nas próximas 24 horas, provavelmente, vai estar disponível a aula do Alexandre Medeiros para a gente duplicar. E quando a gente colocar um cara novinho na Herbalife, a gente fala, ó, assista essa aula para você ver como tem que ser a energia de um consultor da Herbalife, para você virar presidente desse negócio. Valeu, viu, Ale? Já já vai estar sua aula também no nosso canal no YouTube. E, como o Ale falou, a gente tem o duplicar.com.br, tá aqui com todas as flyers, eventos, promoções, vídeos, tudo. Mark Hills, Jim Rohn, canais da Herbalife, canal do Telegram, tudo você encontra aqui no site duplicar.com.br, tá aqui. Beleza? Falando das promoções de agosto, pessoal, a promoção do Protein Crunch, eu tô colocando aqui pela última vez agora essa, né? Ela tá internando hoje. O que que eu preciso fazer, Rô? Pega todos os seus clientes premium e vê o volume que eles fizeram ao longo deste mês. E o que falta para bater 150, fala um por um, liga um por um. Por que, Rô? Porque pode ser que você tenha um cliente que não tenha se atentado na promoção. Aí ele fez, por exemplo, lá 80 pontos, 100 pontos. Ele tá pensando em pedir mais um shake, um chá, mas ele pode pedir hoje ou talvez amanhã. Às vezes o cliente não está tão com sentido de urgência. E talvez seja porque ele não saiba que se ele completar 50, 70, 40 pontos, ele vai ganhar uma caixa de Protein Crunch. Uma ligação sua faz ele entrar no site e completar o pedido. Então vamos falar um por um, todos os nossos clientes premium, que falta um volume X, né, para chegar no 150, olha no seu extrato, no seu volume pessoal, e vamos falar um por um, cliente por cliente. Você pode promover o parcelamento 3 e 4 vezes e também a promoção comprou, ganhou. 150 pontos esse mês para cliente premium, ganha uma caixa de Protein Crunch. Oh, Rô, e se meu cliente que zerou hoje pedir 150, ganha também, tá bom? Porque às vezes tem um cliente premium que ainda não comprou, mas ele está pensando em fazer um pedido, você fala para ele, cara, hoje se você fizer 150 pontos, você ganha uma caixa de Protein Crunch. Amanhã não mais, hoje ainda ganha, tá bom? Então, é só a gente promover mesmo para os nossos clientes, que sempre tem gente que quer. Detalhe, a gente está terminando hoje a promoção de indicou, comprou, ganhou. Essa promoção, a Herbalife estendeu para 2 meses. Então, para esta promoção, você precisa ver o volume dos indicados dos seus clientes premium somar julho mais agosto. E daí você vê os 2 meses somados, quanto que dá. Se der 250 ou mais, ganha essa lancheira personalizada Herbalife Nutrition. Se der 500 ou mais, ganha o Kit Fitness. Pode ser que você tenha algum consultor que indicou pessoas e que o volume dos indicados esteja próximo dos 250 ou próximo dos 500. E uma promoçãozinha mais extra pode ser que você também consiga alavancar mais o seu negócio nesse fechamento de mês. Lembrando que o mês encerra hoje na Herbalife. Pedidos de qualquer volume para nós consultores fazem 3 vezes. E se for um pedido de 2.500 pontos ou mais, em 4 vezes no cartão. E pedido que completa 2K, por exemplo, a Herbalife faz em 5 vezes no cartão. Como assim, Rô? É um detalhe que às vezes a gente acaba passando e não explica. Eu tenho um consultor meu que está com 1.000 pontos e agora ele já girou uns produtos e ele quer repor. Se ele comprar 1.000 de uma vez, ele completa 2. Quando a gente completa 2.000 pontos para consultor, a Herbalife faz em 5 vezes no cartão. Isso é só por telefone, tá? Isso é até às 5h30. Então, esse é um detalhe que a gente sempre tem que se atentar. Olha o volume dos seus consultores. Você tem um consultor, ele já fez 1.000 pontos. Às vezes ele tem um consultor abaixo ou clientes que compraram mais 200. Já deu 1.200, porque soma o volume dele mais os downlines. Falta 800 para inteirar 2.000. Esses 800 pontos, por telefone, ele parcela em 5 vezes no cartão, beleza? Esteja atento a essas promoções, porque isso ajuda a gente a alavancar muito volume ao longo do mês e, principalmente, ajudar os nossos downlines a também aproveitar essas promoções da Herbalife, beleza? A promoção de incremento, galera, eu não vou explicar detalhes dela aqui, porque a gente já fez isso várias vezes ao longo das últimas 2 semanas, mas eu quero relembrar vocês. Pega o seu volume de março a julho, vê qual que é a média que você precisa fazer de agosto a dezembro e soma 500 pontos. Se você fizer essa média agosto e setembro, você vai ganhar, além do Kit Influencer em dezembro, né, fazendo o volume total, você ganha o curso do CRM. Esse é o nosso foco principal hoje, qualificar todo mundo para o curso do CRM. Como que eu faço, Rô? Você tem que pegar a média de volume que você tem que fazer e você tem que fazer ela esse mês e mês que vem. Então, cuide de pelo menos estar fazendo a média.
Qual que é a média, Rô? É o volume médio de março a julho somado com 500 pontos. Então, se a tua média de volume está sendo 1.000, você tem que fazer esse mês 1.500, entendeu? Basicamente, é isso que a gente precisa fazer. E sim, coloca a meta. Ah, Rô, mas eu não posso fazer mês que vem? Eu não posso ganhar promoção até o final do ano? Quando a gente joga a nossa responsabilidade para frente, a probabilidade da gente não ter sucesso é muito grande. Então, traga a responsabilidade. O que eu tenho que fazer esse mês, eu vou fazer esse mês. Eu não vou deixar para o mês que vem o que eu tenho que fazer esse mês. Então, traga. Eu preciso fazer esse mês, na minha média, 1.500. Esse mês eu tenho que fechar com 1.500 até meia-noite. Eu preciso fazer, na minha média, 800 pontos. Até meia-noite fazer 800 pontos. Ou eu preciso fazer 2,5 para fechar o mês, para fazer minha média. Até meia-noite fazer 2,5. Então, assim, não desista antes do juiz apitar o fim do jogo. O nosso jogo vai até meia-noite. Até meia-noite a gente trabalha. E quando a gente tem essa pegada, esse ímpeto de vencedor, de campeão, com certeza a gente tem sucesso na vida, tá? Essa tem que ser a pegada pra gente sempre. Mas não esqueça, hoje até meia-noite, vamos bater a nossa meta pra gente ganhar o curso de CRM. A média dos últimos 5 meses, soma 500 pontos, é o que você precisa fazer hoje até meia-noite. Beleza? Fora isso, eu preciso falar da promoção de patrocínio, afinal de contas, nosso VIP de hoje já ganhou tudo, né? Nível 3. Já ganhou a mala, já ganhou o Hamilton Beach, ganhou a jaqueta esportiva, né? Muito top. Como é que faz, Rô? Dois novos consultores que cadastra este mês, tá? Ou faz upgrade de cliente premium para consultor, também vale. Com 500 pontos, se você fizer duas novas dentro do mês, você ganha essa mala esportiva da Nike. Detalhe, eu cadastrei um consultor 4 meses atrás, mas ele ainda não fez um pedido de 500 pontos ou mais. Ele vale também para você somar aqui como novo do ano de 2020, que ainda não tem 500 pontos ou mais em um único mês. E ele pode fazer esse mês e já valer como 1, 2, 3, ou para você ganhar até o nível 3 da promoção. Dois novos consultores ganham a mala esportiva da Nike. Três novos consultores dentro do mês, o Hamilton Beach, se personalizado Herbalife Nutrition. E 4 novos no mês, que o nosso VIP de hoje fez. Além disso tudo, ganhou uma jaqueta exclusiva personalizada Herbalife Nutrition, modelo corta-vento, que o Ale já prometeu que vai correr e vai fazer uns stories, vai fazer vários vídeos para a gente também ficar mais motivado a todo mundo colocar em prática e também ganhar a promoção de patrocínio nível 3, beleza? Com relação a eventos online, galera, hoje à noite a gente vai ter Dr. Fernando D'Águila, um treinamento espetacular falando sobre gordura visceral. Sabe de uma coisa interessante? Muita gente, às vezes, pega a página de apresentação, vai lá, faz a bioimpedância, aí dá lá, gordura visceral 12. Aí ele olha lá e tá escrito lá, perigoso. Aí ele fala, olha, deu perigoso. Aí a pessoa fala, mas por quê? Fala, ah, porque a balança falou. Mas o que que significa esse 12? Ah, significa que tá perigoso, você precisa comprar produto, né? Muitas vezes a gente olha lá, vê lá o alerta, o perigoso e não sabe o porquê. Gente, a aula do Dr. Fernando D'Águila é especial falando sobre gordura visceral e você saber analisar, né? Quais são os riscos. Ah, como que eu faço para baixar a gordura visceral? Ele deu uma aula ensinando isso. É, e eu sei porque fui eu que gravei a aula com ele, tá? Eu assisti a aula toda com ele, espetacular. Hoje, às 8 da noite. Coloque todos os seus clientes premium para assistir e assista também, para você aprender mais sobre gordura visceral, para você ter ainda mais argumentos, para você saber ainda mais como que você vai fazer o teu cliente ficar louco e comprar todos os produtos, beleza? Então, hoje às 8 da noite, Dr. Fernando D'Águila. E às 9, o Noam Shirin, que é uma história espetacular de superação, de crescimento, desenvolvimento pessoal, é muito top, o Noam é espetacular, presidente 15K, um diamante, tá? Falando sobre assuma o controle do seu negócio. É a continuação da aula do Alê, né? Continuação da aula de hoje. Hoje, às 9 da noite, com Noam Shirin, beleza? E por fim, galera, o Alê já falou, hoje é o dia que começa, né? A gente poderia colocar o nosso peso de segunda passada, dia 24, até hoje. Essa é a pesagem inicial. Rô, eu já coloquei meu peso na segunda passada ou na terça. Tem gente que já fez, né? A segunda pesagem é na semana que vem, no dia 7. A primeira pesagem, ela teve uma semana de prazo. Para quem ainda não entrou, você tem hoje até meia-noite ou antes, né, para dar tempo de fazer foto, vídeo, etc e tal, a pesagem completa. Faça a sua inscrição no Herbacoaches e você vai entrar para participar. Quem que é ganhador, Rô? Para mim, ganhador é quem chega no final e ganha camiseta. Que essa aqui, ó, é a camiseta agora, né, da anterior.
Essa aqui, eu já vi, tem gente aqui no Zoom com a camiseta também do Zerba Coates. Quem chega na final, quem passa as 13 semanas tendo evolução semanal, ganha camiseta. Isso é o mais importante, por quê? Você melhora o seu resultado, melhora a sua autoestima, melhora a sua confiança, a sua fé, melhora o seu brilho nos olhos e, com certeza, a sua venda, seu recrutamento vem junto. E, claro, os top 100 melhores vão ganhar prêmios, MacBook Air, iPhone, Apple Watch, AirDots. A inscrição é R$ 97,00. E tem um detalhe, todo mundo que se inscrever no Zerba Coates ganha 3 baterias de desafio para cliente premium, com 10 mil de prêmio em cada uma das 3 baterias. E você pode pôr quantos clientes premium tiver no seu volume pessoal. Você quiser, você pode pôr gratuito, não paga mais nada. Nem você, nem o cliente premium. O que, que o cliente premium precisa fazer para participar? 50 pontos. Então, só para vocês entenderem um pouquinho, depois está nas regras no site também do cliente premium, mas para o cliente premium para participar, o coach dele, o supervisor, tem que estar no desafio do Zerba Coates, número 1. E número 2, ele fazer 50 pontos ou mais. Quando? 15 dias que antecede o início. O início vai ser dia 8 de setembro. Então, para clientes que compraram do dia 25 de agosto até o dia 8 de setembro, entra no desafio de cliente premium. Rô, eu tenho um cliente premium que está comprando produto hoje. Ele pode entrar no desafio de cliente premium? Se você está no desafio dos codes, sim, ele pode entrar. Pode ser do dia 25 de agosto até o dia 8 de setembro. Clientes premium que fizeram 50 pontos ou mais neste intervalo, 25 de agosto a 8 de setembro, são os clientes premium que vão concorrer a R$ 10 mil do desafio, que é só para cliente premium, beleza? Então, como é que eu faço meu registro no Zerba Coates para poder participar de tudo e ganhar essas 3 baterias de desafio de cliente? desafio@zerbacoates.com.br. Está aí na página, está aí no site, só printar e você entrar para participar conosco também, beleza? E por fim, mensagem do nosso fundador: tenho certeza que o nosso futuro será incomparavelmente brilhante. Galera, a aula de hoje foi espetacular. Eu quero mais uma vez encerrar agradecendo de coração a Lê por ter aceito o convite, por ter dado, né, essa aula brilhante para a gente no dia de hoje. Desejar para todo mundo um excelente fechamento de mês. Galera, a gente tem muito mês até meia-noite. Acredite, é só a gente não desistir e dar o nosso melhor até o último segundo. Mais uma vez, muito obrigado, Alê. Como de costume, eu vou abrir o áudio de todo mundo aqui para a gente dar um grito e agradecer o Alê pelo fechamento de mês espetacular que a gente teve e um dia incrível para a gente começar a semana com o pé direito, realmente. Parabéns, Alê. Muito obrigado. Ó, minha filha está aqui do lado, ela acabou de gritar. Uhul! Valeu, galera. Beijo para todos vocês. Excelente semana, bom fechamento de mês. Obrigado por estarem aqui conosco. Valeu. Tá todo mundo com o áudio aberto. Beijo. Pode abrir seu áudio. Valeu, Alê. Obrigado. Obrigada, Alê. Sensacional, sensacional. Gratidão, gratidão. Tchau, tchau, gratidão. Gente, Alexandre. Alê, feliz aniversário. Oi, fera. Parabéns. Obrigado. Feliz aniversário. Valeu, obrigado. Felicidade, meu. Tchau, tchau. Parabéns aí. Boa sorte, sucesso. Bom dia, bom dia, bom dia. Valeu, galera. Bom fechamento de mês para todo mundo. Obrigado, Alê. Sucesso.